Olá meninas, sejam bem-vindas ao nosso canal. Separamos no vídeo de hoje lindos modelos de conjuntos femininos. O vídeo está imperdível. Diversificamos bem os modelos para se poder ter uma ideia da quantidade de looks que podem ser feitos com essas peças. Pode combinar estampas e peças lisas no mesmo look, não tem problema. E note como essa combinação fica super bonita e da moda. Os modelos podem ser usados em ocasiões diferentes, alguns para o trabalho, outros para o lazer, mas tem várias opções para diversas ocasiões. Dá para se ter uma ótima ideia de quantos looks se pode formar. Uma dica interessante é unir peças mais descontraídas com peças mais elegantes. Por exemplo, se você achar que o look está muito básico, poderá acrescentar uma peça social, que dará um ar de modernidade ao se vestir. Observe como a combinação de short e blazer fica elegante. Com uma blusa básica por baixo do blazer, o look está pronto e fica super bem vestida. Conjunto feminino é a combinação de duas peças ou mais no mesmo look. São peças muito práticas e fáceis de combinar. A correria do dia a dia exige roupas que passem mais praticidade. Além de serem looks muito fáceis de combinar, deixam também um visual muito fashion e muito moderno, numa pegada jovem e elegante. Você tem alguma sugestão de look que gostaria de ver por aqui? Comenta pra gente saber! Os conjuntos femininos são tão práticos que precisam apenas de complementos, como acessórios e sapatos. Por isso, deixamos também algumas dicas de acessórios na descrição do vídeo, para complementar o look e deixar o visual ainda mais bonito. Você gostou dos modelos? Você gostou desses lindos conjuntos que trouxemos hoje para você? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal ativando todas as notificações para não perder as nossas novidades. Ah, lembre-se também de compartilhar com as amigas, elas também vão gostar dessas lindas roupas.